tanto tempo. Em 1959. Na noite em que o meu pai se matou. Nós tínhamos tentado roubar-lhe a espingarda para ir à caça na manhã seguinte. Quero dizer, eu fiquei de guarda e o João foi ao sótão procurá-la. Se meu pai aparecesse, eu perguntava-lhe qualquer coisa para o entreter enquanto o João se punha a salvo. Foi sempre assim, Rita. Eu entretinha e o João fazia. Eu sei. Foi sempre um jogo de meninos. Que acabou mal. Meu Deus. Cada vez que dou por mim estou a pensar em nós, é horrível. Por mais voltas que diz, chego sempre à conclusão que não vale a pena. Rita, estás a falar sem negros. Atenção, luzes. Luzes. Podemos começar. E quem te deu direito, miserável, de me ensinar meus deveres? Meu Deus, Ega, estou aqui. Faz agora 3 anos e 1 dia que neste mesmo lugar te jurei estar hoje aqui a teus pés. Meus juramentos cumpriram-se. Dulce, lembras dos teus? Oh, que mal te fiz eu para me matares com o inesperado da tua vinda. Parte, ou parte sem demora. Meus juramentos cumpriram-se. Dulce, que fizeste os teus? Egas, o que existe é impossível. Podes tu recordar que nossos juramentos, quando diante de nós está um lago de sangue. Por Deus, que partas. Pois, salva-te que ainda é tempo. Foge tu. Foge já, some-te. Que eu nunca matei ninguém, mas juro-te que não ficas vivo se alguma vez voltares a enrolar-te nos meus pés. Afasta-te. Cuidado-te a tocar-me. Dulce. Como o céu está azul e o mar tranquilo, Dom Bibas. É a paz que amanhece finalmente nestas praias. São praias de mar sereno, senhora. Desculpa, Chico, mas não vale a pena insistir no que já ficou decidido ontem à noite. Não me lembro de ter decidido o que quer que fosse ontem à noite. O que é que ficou decidido? Eu vou-me embora. Dom Bibas! Ah, tu vais-te embora. E eu, Rita, vou atrás de ti. Não vale a pena. Ao fim deste tempo todo, habituei a mandar sozinha. Adeus, Chico. Adeus, Rita. Adeus. E não te esqueças os sapatos. Um filme de José Álvaro Moraes com Fernando Heitor, Paula Guedes e Luís Lucas.